povo Aimiri Atroari é guerreiro, corajoso e com muita, muita energia. Energia para valorizar a sua cultura, cuidar da sua gente, preservar cada pedaço do seu chão. E agora, a sua história com lápis e papel. O povo Aimiri Atroari é iluminado por natureza e tem toda a força da Eletrobras para continuar brilhando. O processo de instalação do programa Aimiri Atroari foi desde o início da do seu desenho, né, discutindo com eles, né, como é que deveria ser feito, como é que deveria ser implantado. E também falando com ele para que eles participassem, não simplesmente não só dissesse como deveria ser feito. A comunidade ocupa hoje uma área entre o norte do Amazonas e o sul de Roraima. São 22 aldeias espalhadas por mais de 2 milhões de hectares. Uma reserva indígena administrada pelos próprios índios. O programa trouxe mais melhor para nós. Aquele que nós queria. E queria saúde, né, assistência, saúde, educação e fiscalização. E demarcação da nossa terra. Só isso que nós queríamos. Depositar sua energia nessa gente também é trabalho da Eletrobras pelo desenvolvimento sustentável do país.